Mó chavão, maloqueiro tá trajadão de Tommy e o canhão. E o braço lacradão de tatuagem no pião. E salve rapaziada, aqui que está falando na rua do canal JG Gamer. Estamos iniciando para mais um videozão. Então já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha, ativa os sininhos aí para não tá perdendo nenhum vídeo do canal, beleza rapaziada? Colabora com nós aí. Mano, compartilhando, se inscrevendo, beleza? Deixando um like aí rapaziada. Bora que bora. Mano, estamos aqui no Elite Motos 2, beleza mano? Trazendo pra você meus episódiozão aí. Então mano, hoje, mano, é o dia nós dar o primeiro rolezinho, né, mano? Conhecer a moto e a toda 135 nosso, beleza, rapaziada? Mano, pra quem não assistiu o vídeo anterior, beleza, mano? Vou estar colocando o card aqui, mano, beleza, mano? Vai estar aqui no card aqui o último vídeo que eu lancei pra vocês, beleza, mano? Quando eu comprei a moto, beleza, rapaziada? Mas é isso, mano, Mano, vamos ver se a motinha é da hora mesmo, né, rapaziada? A Todaizeira aí, 135, né, mano? A famosa, né, rapaziada? Antiquinha aí, mas é isso, rapaziada. Tamo aqui, né, mano, daquele jeitão. É isso, rapaziada. Mano, tem uns detalhes dela, beleza, mano? Não sei se vocês vão perceber, né? Quando eu vou estar cortando de giro, beleza, rapaziada? Não vou cortar de giro no rolezão, mano. Por quê, mano? O motor dela, mano, já tá meio zoado, tá ligado? Já tá meio abatido, mano. Então não pode cortar de giro, mano. E é isso, rapaziada, mano. E, mano, toda vez que eu for andar, beleza, mano? Eu tenho que vir e deixar o motor esquentando um pouquinho, mano. Pra não dar. Senão ela começa a falhar, beleza, rapaziada? Começa a morrer aí, é foda, né, família? Motinha nova aí. E, rapaziada, mano, vou estar passando vou tá avisando pra vocês, mano. Quarta-feira, mano, eu não trouxe vídeo, mano, porque eu fui, mano, lá no Detran, mano, fui tentar licenciar ela, fazer o documento, consegui, mano. Mano, só falta eu colocar a placa, né, mano? Essa placa, mano, vocês estão vendo aí, tá meio longe, beleza, rapaziada? Mas, mano, não é placa, mano. É um adesivinho, mano, é um adesivo que eu consegui pegar aí, mano. Coloquei, mano, só pra dar aquele miguezinho, né, mano? Só pra dar aquele migué, mano. Mas, rapaziada, não é placa, mano. Coloquei o adesivinho em cima da rabeta aí pra ficar daquele jeito, né, rapaziada? Mas é isso, mano. Sem mais delongas, tô dando um cordão aqui no vídeo. Já volto com vocês mais uma vez. Aí, rapaziada, mano. Já tô com a GoPro aqui, mano. Comprei uma GoPro nova, né, rapaziada? E, mano, vou falar pra vocês rapidão, mano. Que eu consegui um emprego, mano, ali na lanchonete, beleza, rapaziada? Mano, é a lanchonete da tia Cida, né, rapaziada? Mano, me chamou aí, beleza, mano? Veio aqui em casa, mano, e convidou não, rapaziada, mano. Me chamou pra mim começar a fazer entrega, mano, que tem muito pedido, mano, e isso tá sobrecarregando ela, né, rapaziada? E é isso, mano, bora que bora pro vídeo, rapaziada. Mano, vamos dar aquele peãozão, mano, na City aqui na quebra, né, rapaziada? Mano, vamos devagarzinho, né, rapaziada, pra nós conhecer a moto, mano. Não sei se vai sair uns grauzinhos, mano, porque, mano, primeira vez pegando uma moto, rapaziada. Mano, já peguei uma outra moto, beleza, rapaziada, com meu tio, mano, que ele mora lá em Pernambuco, né, rapaziada. Mas, mano, as motos são muito diferentes, beleza, rapaziada. São diferentes daqui, mano. E, rapaziada, é isso, mano, bora que bora, né, rapaziada, mano. Pegar, voltando aqui, rapaziada. Cê é louco, família, o ronquinho dela não dá, mano. Cê é louco, mano. A reduzidinha dela, mano, sei lá, não dá, rapaziada. Mas bora que bora, né, rapaziada, daquele jeitão. Com atenção, né, rapaziada? Você é louco, mano, que moto gostosinha de andar, mano, rapaziada. Suave, mano, ronquinho dela daquele jeitão, né, rapaziada? Berrando. Você é louco, hein, rapaziada? Rapaziada, a Todazinha não tem buzina, né, rapaziada? A Todazinha nossa não tem buzina, mano. Mas daquele jeito, né, rapaziada, né? Não é por causa disso, nós vai desmerecer a motinho, né, rapaziada? Ô, jagunço. Daquele jeito, né, rapaziada? Moto não tem buzina, então, mano. Se os caras fecharem, nós vai xingar, mano. Vai ser pesada no retrovisor, mano. Porque nós não tem buzina, não, né, rapaziada? Então, mano, vai ter que ser daquele jeitão. Vocês estão ligados, né, rapaziada, mano? Vou estar parando aqui no posto aqui, mano. Vamos dar a volta ali, mano. Dá um cortezinho aqui, mano. Parar aqui no posto aqui, família.
Vamos que vamos, rapaziada. Vamos ver se sai um grauzinho aqui, família. Sai não, rapaziada. Ó, os ladrão, rapaziada. Sai um pouquinho, família. Logo mais, mano. Vamos tá saindo aqui, mano, pra dar aquela. Pra dar aquelas treinadinhas, né, família? Nas ruazinhas aqui, mano. Como aqui não tem a Rua do Grau, né, família? Nessa cidade aqui, rapaziada. Você é louco, mano. Traseira é linda demais, família. Mano, logo mais vou estar sacando os retrovisor. Vou estar colocando o retrovisor da. Beleza, rapaziada? Por que, mano? Porque, mano, aqui tá ligado, mano? Às vezes, mano, os policiais embaçam muito, beleza, mano? Porque, mano, tá sem retrovisor daquele jeitão, né, rapaziada? Mano, e não. Não pode, né, rapaziada? Não, mano, nós tem consciência que não pode, né, rapaziada? Mas, mano, nós tá, mano, porque, mano, pra dar aquela de chavada, né, família? Mas não tem jeito, mano, não tem jeito, mano. Mas é isso, loucão. É logo aí, rapaziada, a lanchonete, a tia Cida, família. Ó a quebrada aí, família. Tá no retão aí, família. Vamos acelerar, fi. Sem dó. Você é louco, rapaziada, mano. Mano, pra minha primeira moto, mano, tô felizão, rapaziada, mano. Apesar, mano, dela ser, tá ligado? Uma motinho, mano, clássica, rapaziada, beleza, mano? Mano, não chama muita atenção, né, rapaziada? Daquele jeitão, só se nós dar aquelas modificadas nela, né, rapaziada? Aí chama atenção, mas, mano, tem jeito que não tá chamando muita atenção, não. Mas é isso, né, rapaziada, mano? Importante que ela tá andando, mano. O motinho tá em boas condições, né, rapaziada? Aquele jeitão, mano. Rapaziada, mano, acho que o áudio pra você vai estar meio baixo, mano. Mas é por causa da GoPro a minha, mano. Não, ela não suporta mais o volume, tá ligado? O volume máximo dela, tá ligado, mano? É só ter esse tanto, beleza, rapaziada? Mas bora que bora, família. Daquele jeitão. Bom, rapaz, vamos esticar aqui, família. Cê é louco, rapaziada. Que foguete, família. Não dá, mano. Quero ver apostar uma xícara 150 aqui, rapaziada. Cê é louco, mano. 150 vai comer fumaça, rapaziada. Vai chorar, hein, família. Cê é louco, mano. Não dá, mano. Mano, mano, de arrancada ela é muito forte, rapaziada. Na moral, família. Mano, tô dando um rolezinho só por aqui, beleza, rapaziada? Mano, porque eu não conheço muitas ruas pra cá, mano. Faz pouco tempo que eu se mudei pra cá, mano. Já faz uns 3 meses, mano. Morava lá em São Jordão, beleza, rapaziada? Meio distante do estado de São Paulo aqui, mano. Do centro de São Paulo, quer dizer, rapaziada. Mas bora que bora, né, família? Logo mais nós vai estar conhecendo as ruas aqui, mano. E depois, mano, peãozão. Eu sei que aqui tem uma quebradinha, né, rapaziada? Quebrada aqui dos caras aqui, mano. Não sei o nome dessa favelinha aqui, mano. Dessa quebrada aí. Mas é isso, rapaziada. Mano, vamos dar mais um rolezinho ali pra frente ali, mano. Vamos dar... Mano, quero ouvir o somzinho dela, rapaziada. Quero ouvir o barulhinho dela, né, rapaziada? Falei, mano, não tem jeito. Falei, rapaziada. Falei, mano, muitas pessoas falam assim, mano, não é louco, mano. Você tem uma CB1000 aí, rapaziada. Tem uma CB1000 aí, mano. E só anda rápido. Lógico, né? Falei, rapaziada, mano. Você, mano, não é nem a velocidade da moto, mano. Mas você quer ouvir o ronco, né, rapaziada? Você quer ouvir, mano, um negócio estralando lá. Falei, família. Mano, você quer sentir a adrenalina da motoca. Falei, rapaziada. E é isso, né, rapaziada? Enquanto os caras têm CB1000, nós taca toda 135, né, rapaziada? Daquele jeitão. Mas é isso, família. Mano, se for videozão, beleza, né, rapaziada? Eu vou parar a moto aqui, mano, já volto. Mas é isso, rapaziada, mano. Videozão finalizado, tu já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha pra dar aquela fortalecida. E é isso, mano. Em breve, mano, vou estar lançando mais vídeos aí, mano. Mano, não sei se eu vou tá trazendo igual antes, beleza, mano? Com muita frequência, beleza, mano? E toda semana, mas de um dia pro outro eu vou estar tentando trazer pra vocês. Mas é isso, rapaziada, já volto. Fui.